A paz do Senhor, Deus te abençoe, Deus abençoe a sua família. Bem-vindo ao Movimento Pentecostal. Está começando mais um programa e hoje você vai ouvir mais uma vez a palavra de Deus que o nosso pastor presidente preparou para abençoar a sua vida. Teremos aqui o quarteto Gileade, que daqui a pouco vai estar adorando ao Senhor com um lindo louvor. Teremos também a palavra de Deus para todas as mulheres do Brasil no quadro Mulher Cristã Hoje. E mais uma vez, a participação do pastor Ezequias Soares com o quadro Conhecendo as Escrituras. Você vai acompanhar uma matéria feita no estado do Pernambuco, onde centenas de vidas se renderam ao pé do Senhor. Desejo muito que você fique conosco até o final do nosso programa, pois hoje nós estaremos juntos orando a Deus e certamente Deus estará mais uma vez alcançando a sua vida e a sua família. Quero pedir a você para abrir o seu coração, preparar a sua alma para receber o que Deus preparou através do Movimento Pentecostal. Está no ar o Movimento Pentecostal para abençoar você e a sua casa. Glória seja dada ao nome de Jesus. Tenho a honra de mais uma vez, junto com vocês, ouvirmos a santa e bendita palavra de Deus. Nosso pastor trazendo a palavra dos céus para a sua família. Agora, palavra do dia. A paz do Senhor, pastor João Barbosa. Quero cumprimentar a todos com a paz do Senhor. Como é bom estarmos mais uma vez participando do nosso programa Movimento Pentecostal. Nesta manhã, eu tenho a palavra de Deus para o seu coração. Para isto, quero convidá-lo para que você abra a sua Bíblia e estaremos lendo o Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu João, no capítulo 5, e estaremos lendo dois versículos que assim está escrito. E Jesus disse-lhe, versículos 8 e 9, e Jesus disse-lhe, levanta-te, toma tua cama e anda. Logo, aquele homem ficou são e tomou a sua cama e partiu. E aquele dia que era sábado. O que eu gostaria de meditar com vocês nesta manhã, algo muito especial que o Senhor Deus realizou na vida de um homem. A Bíblia diz que havia em Jerusalém um tanque de Betesda, e que havia ali uma crença que eventualmente um anjo agitava as águas daquele tanque, e ali havia pessoas enfermas que, ao mergulharem naquele tanque, após as águas serem agitadas por um anjo, elas ficavam sãs de quaisquer que fossem as suas enfermidades. A Bíblia relata de um homem que há 38 anos estava na fila aguardando por um milagre. Há 38 anos aquele homem ali estava, era paralítico, não tinha como andar, evidentemente, e estava aguardando ali que aquelas águas fossem agitadas, que ele mergulhasse naquelas águas após serem agitadas para alcançar a sua cura. Mas Jesus chega, e o que eu acho interessante é que o Senhor Jesus vai diretamente àquele homem. Quantas pessoas estavam certamente na fila, aguardando por um momento de um milagre, mas Jesus não se dirigiu a nenhuma daquelas pessoas. Jesus se dirigiu especialmente para aquele paralítico que há tantos anos estava ali aguardando por um milagre na sua vida. Jesus se aproxima daquele homem e pergunta, queres ficar são? E o que me chamou a atenção não foi que a pergunta do Senhor Jesus, porque ali Jesus demonstrou o desejo de operar milagres na vida daquele homem, mas foi a resposta daquele homem. Aquele homem, ele quis dizer, Senhor, eu quero ficar são, mas acontece que não tem ninguém, não há homem algum que me lance no tanque após as águas serem agitadas para que alcance o meu milagre. Aquele homem, quando Jesus pergunta a ele se ele quer ficar são, aquele homem está olhando para o tanque, está pensando nas águas que seriam agitadas, mas Jesus não estava olhando para o tanque, Jesus estava olhando para a condição daquele homem, para a situação daquele homem. E então, Jesus se interessa em operar um milagre na vida daquele homem. Mas o que me chamou a atenção é que aquele homem disse que esperava que alguém o ajudasse. E até então, ninguém se interessou em ajudá-lo. Ninguém havia se interessado em dar uma mão amiga e levá-lo ao tanque quando as águas fossem agitadas para que ele pudesse alcançar o seu milagre. O que eu quero te dizer nesta manhã é que o Senhor Jesus,
escolheu este momento, este programa, para se colocar à tua disposição, para atender o teu coração, para responder aos teus pedidos e às tuas súplicas. É possível que você esteja pensando que você se encontra na mesma condição que se encontrava aquele homem, há tantos anos aguardando que alguém te ajude, que alguém possa resolver o teu problema. Quem sabe você procurou ajuda e tem procurado ajuda aos seus amigos, aos seus vizinhos, aos seus parentes, e até agora ninguém tem conseguido trazer a ajuda que você precisa, seja qual for ela, ajuda financeira, quem sabe uma orientação, quem sabe até uma cura que você esteja precisando, um tratamento médico, e até agora ninguém pôde te ajudar. Mas esta manhã, o Senhor Jesus, que se colocou à disposição daquele homem num tanque de Betesda, é o Jesus que se coloca à tua disposição. Aquele homem, ele disse ao Senhor Jesus que não tinha ninguém que pudesse ajudá-lo, mas Jesus era como se dissesse a ele: eu vim para te ajudar, eu vim para responder a ansiedade do seu coração e atender a tua necessidade. Jesus disse para aquele homem: levanta-te, toma tua cama e anda. Aquele homem imediatamente ficou são, tomou a sua cama e foi embora, glorificando certamente ao nome do Senhor. Nessa manhã, o Senhor Jesus se coloca pronto para te ajudar. Ele se coloca à tua disposição para atender o desejo do teu coração. Ninguém pode te ajudar até agora, mas Jesus pode te ajudar. Aquilo que as pessoas poderiam fazer, e quem sabe o teu coração está cheio de decepção, quem sabe você tem se decepcionado com as pessoas, com os amigos, aquela pessoa que você esperava que pudesse ajudá-lo, não te ajudou. Aquele amigo, aquele parente que você esperava ajudá-lo, não te ajudou. Mas essa manhã, o Senhor Jesus é infalível para ajudar. Ele se coloca à tua disposição para atender a tua necessidade. Quando o Senhor Jesus disse àquele homem para que ele se levantasse, tomasse a cama e andasse, aquele homem ficou curado imediatamente. Nesse instante, ele já não estava mais dependendo de ninguém para alcançar o milagre que ele precisava. Nesse instante, ele não está mais precisando ficar na fila para alcançar o milagre. Jesus o tirou da fila. Jesus atendeu com o que o seu coração precisava. Jesus atendeu o que a sua necessidade precisava. Ele então saiu glorificando ao nome do Senhor. Nesta manhã, Jesus está pronto para atender o que o teu coração precisa. Não se preocupe com as pessoas que não te atenderam. Não se preocupe em buscar o milagre de um lugar que nunca virá. O milagre só pode vir através do Senhor Jesus Cristo. Jesus Cristo disse: todo o poder o Pai me deu nos céus e na terra. Jesus tem poder para realizar todo e qualquer milagre. Jesus pode curar a tua enfermidade. Quem sabe você precisaria gastar algum dinheiro para alcançar o tratamento que você precisa para curá-lo, mas Jesus pode curar a tua enfermidade. Aliás, a Bíblia nos relata de uma senhora que há 12 anos sofria de uma enfermidade que os médicos não puderam curá-la. A Bíblia diz que ela gastou tudo que tinha para que pudesse alcançar a cura para a sua enfermidade e ninguém pôde curá-la. Mas um dia, ela simplesmente tocou nas vestes do Senhor Jesus e foi curada imediatamente. Ou seja, o que eu quero te dizer nesta manhã é que você pode ter gasto, quem sabe, com tratamento médico e até agora não obteve a cura que você precisava. Quem sabe você está dependendo de recursos financeiros para um tratamento longo e você não vai alcançar a cura. Mas hoje Jesus te oferece essa cura, sem você precisar gastar nada, porque Jesus já pagou o preço que precisava para que nós pudéssemos alcançar a salvação para as nossas almas e a cura para as nossas enfermidades. O Senhor Jesus está pronto para te atender. Jesus está pronto para responder as tuas orações e as tuas súplicas. Hoje você vai sair desta fila, da fila da necessidade, da fila da ansiedade. Você vai sair desta fila e vai alcançar a bênção que Jesus tem para te dar. Só Jesus pode atender o teu coração. Só Jesus pode resolver o teu problema. Quem sabe você precisa de paz para a tua alma. Quem sabe você precisa de paz para o teu lar. A contenda tomou conta da tua casa, que até então você não tem encontrado uma saída para aplacar essa contenda que aí está. Nesta manhã, Jesus é o príncipe da paz. Ele vai entrar no teu lar
e vai trazer a paz que o teu lar precisa. Ele vai entrar no teu lar e vai trazer a solução que a tua família precisa. Jesus é o libertador. Jesus liberta dos vícios. Jesus liberta da opressão maligna. Jesus liberta também das necessidades, seja ela qual for. Receba a Jesus como teu Salvador. Lembre-se que o Senhor Jesus tomou sobre si todas as nossas cargas de pecado, de ansiedades, de enfermidades, de problemas. Ele tomou sobre si e a nós ele oferece um alívio. A nós ele oferece a salvação. A nós ele oferece a paz. Que o Senhor Jesus te abençoe. Que Jesus abençoe a tua família e que você receba nesta manhã a presença gloriosa do Senhor Jesus, que vai mudar a tua vida e mudar a tua família. Deus te abençoe e abençoe a sua família em nome de Jesus. Um grande abraço, pastor João Barbosa, está com você. Muito obrigado. Glória a Deus, como é gostoso ser ministrado. E eu tenho convicção na minha alma que o Senhor Deus falou contigo mais uma vez. E nós vamos agora, nesta mesma unção, adorar a Deus com este lindo louvor, com o quarteto Gileade. Adore ao Senhor nesta manhã. Cristo.
Glória a Jesus, glória a Jesus. Que gostoso adorar a Deus. Nós vamos para um rápido intervalo e já voltamos com todos vocês. Três graus de decepção. A maçonaria exposta em sua essência. Muitos personagens da história mundial fizeram parte desta sociedade secreta, mas pouco se sabe sobre seus rituais. Se surpreenda com o testemunho de um ex-maçom que ascendeu até o grau 33, o patamar mais elevado da maçonaria. Uma obra necessária aos estudiosos e curiosos do tema. Adquira agora mesmo pelo nosso site cpad.com.br ou pelo 0800 021 7373. 33 graus de decepção. Um produto com a qualidade CPAD. Estamos de volta com o Movimento Pentecostal e chegou a hora de você ser ministrado mais uma vez. A irmã Lídia Dantas preparou uma mensagem para todas as mulheres do Brasil, para toda a sua família, e eu quero te convidar para ouvir agora a palavra do coração de Deus para o seu coração, com o quadro Mulher Cristã Hoje. Pastor João Barbosa, bom dia. A paz do Senhor. E a paz do Senhor a todos que acompanham o nosso programa Movimento Pentecostal. A paz do Senhor a você, minha querida irmã, que acompanha o nosso quadro Mulher Cristã Hoje. Minha amada irmã, você aceitou a Jesus como Salvador, tem buscado servi-lo e busca fazer a vontade dele em sua vida. Às vezes, pensa que poderia ser melhor, mais produtiva, mais segura na fé, enfim, mais fiel a Ele. É possível que você não sinta-se tão segura no servir ao Senhor. Eu convido a você, minha querida, para que ouça o que o Senhor Jesus nos oferece para que meditemos. Ele nos diz que não podemos servir a dois senhores, porque ou havemos de aborrecer-nos de um e amar ao outro, ou nos devotarmos a um e desprezarmos ao outro. Não podemos servir a Deus e a Mamom, o Deus das riquezas carnais. Em Mateus 6, do versículo 25 ao 34, diz: Por isso vos digo, não andeis ansiosos pela vossa vida, quanto ao que haveis de comer ou beber, nem pelo vosso corpo, quanto ao que haveis de vestir. Não é a vida mais do que o alimento e o corpo mais do que as vestes? Observai as aves do céu. Não semeiam, não colhem, nem ajuntam em celeiros. Contudo, vosso Pai Celeste as sustenta. Porventura não valeis vós muito mais do que as aves? Qual de vós, por ansioso que esteja, pode acrescentar um côvado ao curso da sua vida? E por que andais ansiosos quanto ao vestuário? Considerai como crescem os lírios no campo. Eles não trabalham, nem fiam. Eu, contudo, vos afirmo que nem Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como qualquer deles. Ora, se Deus veste assim a erva do campo, que hoje existe e amanhã é lançada no forno, quanto mais a vós outros, homens de pequena fé. Portanto, não vos inquieteis dizendo: que comeremos, que beberemos, ou com que nos vestiremos? Porque os gentios e os que procuram todas essas coisas, pois vosso Pai Celeste sabe que necessitais de todas elas. Buscai, pois, em primeiro lugar, o reino de Deus e a sua justiça, e todas essas coisas vos serão acrescentadas. Portanto, não vos inquieteis com o dia de amanhã, pois amanhã trará os seus próprios cuidados. Basta a cada dia o seu próprio mal. Descanse o seu coração
e deixe as suas inquietações, minha querida irmã, porque o Senhor tem cuidado de você, o Senhor tem cuidado dos seus. Que Deus abençoe sua vida, em nome de Jesus. Minha querida, o nosso número de WhatsApp está aqui na tela, 11 99569-3720. Entre em contato conosco, nós vamos orar juntos e podemos conversar. Que Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Pastor João Barbosa está com o Senhor. Glória a Deus, Deus abençoe a irmã Lídia, Deus abençoe a todas as mulheres do Brasil. Nós vamos continuar aprendendo um pouquinho mais do Senhor Deus com a palavra ministrada pelo pastor Ezequias Soares, o quadro Conhecendo as Escrituras. A paz do Senhor para todos, e aqui estamos de volta com o seu programa Movimento Pentecostal, e hoje estamos encerrando no quadro Conhecendo as Escrituras, o tema A Bíblia Sagrada, ou seja, as Escrituras. E queremos falar hoje sobre a mensagem da Bíblia. Sabemos que Jesus é o centro das Escrituras Sagradas, ele mesmo se via como cumprimento das profecias, o cumprimento do Antigo Testamento. Agora, a mensagem, a reflexão de hoje, que trata da mensagem, diz respeito ao sentido dela, a mensagem que não é mudada. Nós temos as Escrituras Sagradas nos seus diversos níveis de linguagem. Nós temos tradução literal, temos tradução na língua, na norma culta da língua, temos a tradução na linguagem popular. O importante, a vontade de Deus, é que todos conheçam a mensagem, conheçam a sua vontade. Então, a vontade de Deus é que a Bíblia esteja disponível para todos os povos, numa linguagem que todos possam compreender e também por um preço que todos possam adquirir. Então, essa mensagem da Bíblia, o texto da Bíblia, o texto não pode ser alterado. A Bíblia condena veementemente. Não proíbe acrescentar e proíbe também tirar qualquer palavra da Bíblia Sagrada. E isso, tanto os judeus como os cristãos, ao longo dos séculos, levaram isso muito a sério. Então, a revisão que se faz da Bíblia, que isso precisa ser feito pelo menos a cada 20 anos, porque a língua é dinâmica, ela se modifica. Então, os editores da Bíblia se preocupam em manter a atualidade da linguagem bíblica. Então, muda-se a linguagem, mas não muda a mensagem. A mensagem permanece inalterada e a linguagem muda. Por quê? Porque o povo precisa compreender a palavra de Deus. Então, encerrando a mensagem, Cristo é o tema central das Escrituras, e a mensagem, qualquer que seja o nível da linguagem, qualquer que seja a língua, a mensagem é a mesma, para todos os povos, em todos os lugares. Como disse o historiador Cesare Cantù, historiador italiano, ele diz que a Bíblia é o livro de todos os povos, de todas as gentes e de todas as idades. E nós concordamos com ele. E aqui nós encerramos. E a gente se vê na próxima semana com um novo tema, sempre lembrando que quem lê sabe mais e fundamenta melhor as suas ideias. Amém. Deus abençoe ao pastor Ezequias Soares. Deus abençoe a todos que são apaixonados pela palavra de Deus. E agora, a Assembleia de Deus, juntamente com a Casa Publicadora, a CPAD, tem promoções para todos nós. Fique ligado, porque as promoções foram feitas para todo o Brasil. 0800-021-7373. Olá, a CPAD sempre tem o melhor para você. Ofertas exclusivas, 40% de desconto. Ofertas válidas para o dia de hoje, somente
para o dia de hoje, para você que assiste agora o programa Movimento Pentecostal. Quer aproveitar essa oportunidade da CPAD? Então ligue 0800 021 7373. Tem uma equipe, olha, prontinha para te atender. Televendas funciona até as 2 horas da tarde. Lembrando que você vai poder parcelar a sua compra no seu cartão de crédito. E a CPAD entrega para todo o Brasil. Muitas vantagens que a CPAD proporciona para você. Então esse é o momento que você tanto esperava para investir na sua vida intelectual e espiritual, não é mesmo? Pois é, então, essa semana aqui temos 3 sugestões de obras que estão com 40% de desconto. Começando aqui pelo Príncipe dos Pregadores, Charles Spurgeon, que é Os Tesouros de Davi. E aí essa obra ela vai fazer, né, um estudo dos 150 salmos, comentando versículo por versículo. Uma obra completíssima, né, um tesouro de verdade. O preço dessa obra é R$ 269,90, porém com 40% de desconto, esse valor cai para R$ 161,94. Um excelente investimento que você vai estar fazendo para você, né? E outro título imperdível, também com 40% de desconto, é esse aqui, Comentário Histórico-Cultural do Novo Testamento. Daí a obra ela esclarece o significado de versículos do livro de Mateus, Apocalipse, segundo os usos e costumes dos tempos bíblicos. Muito interessante. O preço desse livro é R$ 79,90, com 40% de desconto. Esse valor sai para você por apenas R$ 47,94. R$ 47,94. E também, essa semana tem um dicionário Vine, é um dicionário para você que quer se aprofundar, né, no significado das palavras na sua língua original. É muito interessante, uma ferramenta de estudo para você. Preço dessa obra, R$ 169,95, com 40% de desconto, sai por R$ 101,97. 3 obras, 3 títulos que vão fazer muita diferença na sua leitura, no seu ministério, para você que quer fazer esse investimento na sua vida intelectual e espiritual. Então, 40% de desconto. Você vai encontrar esse valor em outro lugar? No site? Uma loja CPAD? Não, não vai. Como eu te falei, esse valor você só encontra através do Televendas e no dia de hoje. Por isso, corre! Telefone é 0800 021 7373, como eu te falei, tem uma equipe pronta para te atender. Essa equipe vai até 2 horas da tarde. Bom, e essa semana? Você visitou uma livraria evangélica? Não? Pois é. Então essa é a dica que eu deixo para você mais uma vez, tá? Para você visitar uma livraria evangélica, para você adquirir esse hábito de entrar em uma livraria, pegar um livro, folhear. Vamos então rever os títulos e os preços com desconto dessa semana, então tem que aproveitar, tá? Ah, vou te lembrar, o telefone 0800 021 7373, vamos rever? Charles Spurgeon, Príncipe dos Pregadores, Os Tesouros de Davi. Preço já com desconto, R$ 161,94. Comentário Histórico-Cultural do Novo Testamento, R$ 47,94. E Dicionário Vine, R$ 101,97. Essas ofertas são válidas para o dia de hoje. Corre, aproveite, porque a CPAD sempre tem o melhor para você. 0800 021 7373. Glória a Deus, Deus abençoe a todos aqueles que são apaixonados pelo aprendizado da Palavra de Deus, aproveitando as promoções que a nossa casa preparou para todo o Brasil. E eu quero convidar a todos que estão em casa para também fazer parte da maior escola bíblica de todo o país, a maior escola bíblica de toda a América Latina. Eu sou capaz de dizer que talvez seja a maior escola bíblica de todo o planeta. Como assim, pastor? Nós temos milhares, eu sou capaz de dizer que milhões de pessoas que aos domingos pela manhã reservam para participar da Escola Bíblica Dominical nas Assembleias de Deus. O material que a CPAD tem preparado tem mudado a história de famílias inteiras. Quantos têm testemunhos que aprenderam, que mudaram, que foram alcançados pelo poder da Palavra de Deus na Escola Bíblica Dominical? Eu estava em casa e comecei a pensar de quantos alunos a escola dominical tem. E eu disse, não é possível, não há como contabilizar. Mas uma cena marcou a minha vida. Pastor José Wellington Bezerra da Costa, sentado
na classe de escola bíblica dominical domingo passado, ouvindo o seu professor. E eu fiquei olhando aquela cena, naquela foto, e comecei a glorificar a Deus. Que coisa mais linda é saber que a escola dominical nós continuamos aprendendo a cada dia. E você também deve fazer parte dessa escola. Amanhã, 9 horas, escola dominical para toda a tua família. E agora eu quero convidar você para assistir uma matéria que foi feita no estado do Pernambuco. Essa matéria vai mostrar uma grande cruzada, na verdade, 7 megas cruzadas evangelísticas em comemoração aos 100 anos de Pentecoste ali naquele estado. E nossa equipe foi até lá para trazer com exclusividade o resultado desse trabalho, onde centenas de vidas se renderam ao pé do Senhor. Eu quero que você assista, porque certamente vai edificar a sua vida. Em cada uma das cidades que receberam a celebração do centenário da Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Pernambuco, as expectativas foram superadas. Petrolina abriu de forma marcante as comemorações. A igreja vem como aquele que brilha mais que a luz do sol, dissipando as trevas, destruindo o mal. A sua face é um refletor de glória, no céu derrama glória, porque a igreja vem arrebentando. Em Goiânia, a alegria contagiou. Do céu, somente o nome de Jesus pode salvar. Com a minha voz eu quero proclamar e bem alto gritar que o Senhor é digno. Já em Garanhuns, milhares de corações foram aquecidos pela palavra de Deus. Ouricuri também fez bonito. Deixa, manda quebrar o cântaro e toca a buzina. Contente entender o trabalhar de Deus e o resultado é vitória, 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 vitória. Palmares foi impactada. Custódia nunca mais será a mesma. Tem pastores que ensinam o caminho para o céu. Assembleia de Deus, é o centenário da Assembleia de Deus. Em Caruaru, o pátio de eventos Luiz Gonzaga ficou pequeno para a multidão que esteve presente, aproximadamente 52 mil pessoas, segundo dados da Polícia Militar de Pernambuco. Sob a direção do pastor-presidente Ailton José Alves, a cerimônia aconteceu ao som de louvores e administração da palavra. A cantora Elian Oliveira solou o hino oficial e todos a acompanharam em um único som. 100 anos de história, 100 anos de vitória, é a Assembleia de Deus e eu faço parte desta história. Dois painéis humanos formando o nome Jesus e o símbolo dos 100 anos da igreja, além de um grande coral de 1.500 mulheres, montavam uma linda imagem aérea. O diácono William Buarque, de Jaqueira, participou de duas outras celebrações e afirma que esses momentos vão deixar saudades.
momentos que a gente vê a glória de Deus sendo manifestada, de maneira que vidas são alcançadas e salvas pelo poder da palavra de Deus. E sem dúvida, nós temos a satisfação de participar desse grande evento, comemorando o centenário da nossa igreja. Vai deixar saudade no coração, não só meu, mas de todos que por ali passaram. E é um prazer para nós, é uma honra fazer parte dessa história tão linda da Assembleia de Deus. Afinal de contas, é 100 anos, 100 anos de história, 100 anos de lutas, mas que a igreja continua de pé. E 100 anos é apenas uma vez na vida, então é uma honra para a gente, né? Caravanas vindas das cidades do Agreste, diversos pastores das outras regiões, coordenadores de áreas, autoridades locais e estaduais, além de pastores membros da diretoria da igreja e da Convenção de Ministros da Assembleia de Deus em Pernambuco, a CONADEP, estiveram presentes. A ministração da palavra foi feita pelo evangelista Elir Janai Carlos, que leu no Evangelho de João, capítulo 1, e os versículos 1 e 14. E ao final, 269 pessoas fizeram sua decisão por Cristo, como resultado do esforço e orações da igreja, conta o pastor Samuel de Oliveira. E a gente fica feliz. Se Jesus salvasse apenas uma pessoa, a gente já estava muito alegre. Mas, com certeza, nesta multidão ele curou, nesta multidão ele batizou com o Espírito Santo, pessoas chegando, aceitando Jesus e já sendo batizado com o Espírito Santo. Isso é alegria. Então, a gente só tem a agradecer ao nosso Deus e dizer, mas graças a Deus que nos dá a vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. O pastor presidente faz um balanço do trabalho realizado em prol das comemorações e agradece. Todos nós juntos realizamos este evento e os irmãos aqui do interior, mas agradecer a Deus, porque a ele é merecedor de toda a honra, toda a glória e todo o louvor. Ele ainda lembra que 20 de outubro será o grande dia. Será para glorificar o nome do Senhor Jesus. Então, a obra é de Deus, ninguém detém. Esteja quem estiver. Todos somos passageiros, mas o Senhor permanece para sempre. E nós estaremos ali, em nome de Jesus, não é isso? Dirigindo aquele culto, em nome de Jesus. E tenho certeza que vai ser uma grande bênção. Os irmãos, o estádio não cabe, os irmãos já estão questionando que queriam vir. Mas é impossível, não há espaço assim, um espaço reservado, não é? Assim como o estádio, para se realizar um evento dessa dimensão. Com trabalho missionário escrito pelas mãos de Deus, é a nossa história, é a nossa Assembleia de Deus. Assembleia de Deus, em Pernambuco, tem Assembleia de Deus. E nesta Assembleia tem palavra, tem doutrina, tem pastores que ensinam o caminho para o céu. Assembleia de Deus é o centenário da Assembleia de Deus. E se tratando de fogo pentecostal, ela é referencial. E agora, vamos para o nosso giro de notícias. No Espírito Santo, a Assembleia de Deus Marcas do Evangelho da cidade de Cariacica recebeu o primeiro Encontro Nacional de Secretários de Missões. O evento foi organizado pela Secretaria Nacional de Missões da Convenção Geral das Assembleias de Deus, CGADB, e teve total apoio da CPAD. A temática do encontro foi Planejando o Fortalecimento da Obra Missionária. Sob a coordenação do pastor Saulo Gregório de Lima, os preletores do evento foram os pastores
Júlio César Machado, da Assembleia de Deus em São José do Vale do Rio Preto, no Rio de Janeiro, Marcos Bandeira, do Estado do Rio, Henrique Terena, de Mato Grosso, presbítero Rodrigo Fernandes, de Lima, de Minas Gerais, além do professor Romero Machado, também de Minas Gerais. Louvor, adoração, compartilhamento de experiências e orientação foram os resultados do primeiro Encontro Nacional de Secretários de Missões. Glória a Deus! Deus abençoe! Como é gostoso ver essas matérias que a nossa equipe faz com tanto carinho por todo o Brasil. Nós vamos a um rápido intervalo comercial e já voltamos com todos vocês. Programação variada, conteúdo evangélico de verdade. Compromisso com a Palavra de Deus você encontra na TV CPAD, um canal cristão online gratuito destinado para todas as idades e estilos. São 14 programas fixos com conteúdo inédito toda semana. Mulher Cristã Hoje, Aconselhamento Pastoral, Mensagem de Vida, Geração JC, Louvor e Adoração, Mercado de Trabalho, Cantinho da Tia Jo e muito mais. Acesse agora mesmo tvcpad.com.br. TV CPAD, a um clique de você. Estamos de volta com o Movimento Pentecostal e tem mais promoção chegando para você. A CPAD preparou e eu quero que você anote o telefone, porque você vai receber no conforto da sua casa. 0800-021-7373. Olá, estamos de volta e segundo bloco temos Bíblias, você já sabe, né? 40% de desconto. Bom, você já pensou nos presentes do final do ano? Ainda não pensou? Pois é, a Bíblia é um excelente presente. Quem não gostaria de ganhar como presente a Palavra de Deus? Pois é, então essa é a oportunidade que você tem de já ir, olha, planejando, né, os seus presentes para o final do ano. Por que não? Então temos três sugestões aqui de Bíblias da CPAD para você com 40% de desconto. É um preço diferenciado, você não vai encontrar em outro lugar, a não ser através do Televendas, que é o 0800-021-7373. Nosso Televendas funciona até as 2 horas da tarde, tá? E essas ofertas são exclusivas para o dia de hoje, ou seja, é um preço que já é diferenciado e você só vai encontrar no dia de hoje. Portanto, são ofertas exclusivas para você que assiste o programa Movimento Pentecostal. Vamos então conferir as Bíblias que estão com preços imperdíveis hoje, começando pela Bíblia de Estudo Cronológica Aplicação Pessoal, que além do texto bíblico na ordem dos acontecimentos, essa Bíblia possui gráficos e fotos coloridas, diversos apontamentos e comentários. Como eu te falei, uma excelente dica de presente. Essa Bíblia custa R$ 229,95, porém com 40% de desconto esse valor cai para R$ 137,97. R$ 137,97. Lembrando que você pode estar parcelando a sua compra aí no seu cartão de crédito e a CPAD entrega para todo o Brasil. Vamos conferir outra Bíblia, que é essa aqui, Bíblia de Estudo Aplicação Pessoal Grande Preta. Preço dela, R$ 159,95, com 40% de desconto, esse valor cai. Daí você pode comprar essa Bíblia por apenas R$ 95,97. R$ 95,97. Bom, dica agora de Bíblia para você, mulher, para você que quer presentear aquela sua irmã do círculo de oração, dá só uma olhada nessa Bíblia, o acabamento é excepcional. Bíblia rosa, né? Inclusive ela cabe em qualquer bolsa, já é uma excelente dica para você, né? Bom, ela tem a letra grande também, vem com a harpa, né? O inário da Assembleia de Deus. Preço dela, R$ 52,95. Com 40% de desconto, esse valor cai para R$ 31,77.
por apenas R$31,77. Você pode estar presenteando uma irmã da sua igreja, uma amiga, por que não, né? Então, essa é a grande oportunidade que a CPAD está proporcionando para você no dia de hoje. São Bíblias com 40% de desconto. Como eu te falei, quem não gostaria de ganhar como presente a Palavra de Deus? Então, essa é a oportunidade que você tem já aí de ir pensando, planejando os presentes para o final do ano, tá? Como é que você vai aproveitar esses preços que a CPAD está proporcionando para você através do Televendas, que é o 0800 021 7373. Lembrando que a CPAD entrega para todo o Brasil e você também pode parcelar a sua compra no seu cartão de crédito. E olha, vou te lembrar, tá? Para você visitar essa semana uma livraria evangélica próxima de você. Inclusive, a CPAD está presente nas principais capitais do país. Você que está em São Paulo, você está em Belém, você está em outra cidade, cheque o endereço. Inclusive, o endereço está passando agora aqui na tela. Veja o endereço e vá visitar uma livraria evangélica. Vamos então conferir a Bíblia e o preço já com desconto, tá? Bíblia de Estudo Cronológico, aplicação pessoal, R$137,97. Bíblia de Estudo Aplicação Pessoal Grande Preta, R$95,97. E Bíblia Grande, né, com harpa rosa, preço dela R$31,77. Como é que você vai aproveitar esses valores? Ligando, o telefone é 0800 021 7373. A CPAD entrega para todo o Brasil, tá? Aproveite. A CPAD sempre tem o melhor para você. 0800 021 7373. Eu glorifico a Deus todos os sábados aqui na Rede TV. Eu fico pensando quantas pessoas estão aguardando o milagre. Quantas pessoas já ouviram a palavra de Deus pregada na sua igreja, já leram na sua casa uma mensagem e o seu coração se encheu de fé. Porém, os dias passam rápido e nada acontece. No meu entender, o Deus que eu sirvo é poderoso para fazer milagres em qualquer lugar, em qualquer hora. Está escrito na palavra de Deus que o nosso socorro, bem presente na angústia, é o nosso Deus. Se você crê que Ele é poderoso para fazer milagres, simplesmente descanse o seu coração. Neste programa que tem ido ao ar cada sábado e tem falado ao seu coração a palavra ministrada, os louvores cantados, mas acima de tudo, você tem esperado uma resposta de Deus e hoje o Senhor Deus veio ao seu encontro. E você sabe que é Deus quem está falando contigo. Eu quero pedir a você, se você puder orar comigo, neste momento, nós vamos orar para que o Senhor Deus venha ao seu encontro. Basta você desejar. Se você puder, feche os olhos. Se você tiver condições de dizer, pastor, eu quero orar, eu preciso orar, mas eu não consigo. Oh, meu irmão, orar não precisa de muita coisa, simplesmente fé. Vamos unir a nossa fé agora e todos nós, de todo o Brasil, vamos falar com Deus nesse momento. Eterno Deus e Pai, eu quero te glorificar e te adorar pela oportunidade de buscar a tua face. Sei, Senhor, que muitas pessoas que estão em casa precisam de uma resposta, mas para a glória do seu santo e bendito nome, vá ao encontro desta vida. Vá ao encontro, Senhor, deste que tu amas e traga de volta a alegria, a paz, a força necessária. Quero ministrar sobre ele cura divina, unindo a nossa fé, Senhor, com milhares e milhares de irmãos que comigo oram agora. Eu peço, entra com providência. Eu repreendo toda a enfermidade na autoridade do nome de Jesus Cristo. Senhor, que a tua presença invada este lar, que a tua presença invada esse coração. Senhor, faça um milagre em nome de Jesus. Aleluia. Amém, amém. Glória a Deus. Que Deus te abençoe. Que Deus abençoe a sua casa. Que Deus abençoe a sua família. Oh, glória a Deus. Aleluia. A vontade é de falar em mistério, de falar em línguas. Tem muita gente aqui dando glória a Deus comigo na produção. Realmente vale a pena estar aqui cada sábado dando glória a Deus. Realmente vale a pena adorar ao Senhor. Espero você sábado que vem.
aqui na Rede TV, 8 horas da manhã, inicia o movimento pentecostal. E eu não tenho dúvida que Deus tem uma palavra para você e para a sua família. Divulgue essa programação, sábado, 8 da manhã, movimento pentecostal até às 9. Sábado que vem, estaremos de volta. Se Jesus voltar, estaremos nos céus. Do contrário, estaremos aqui. Deus te abençoe.